Nossa! Tem a trecha na esquerda. Relaxa. Eles vieram tomar o que é da sua. Não é vital. Caralho, o cara acertou a corrida, não tinha. As contas lá em cima! Nossa, vai, caralho! Nossa, ele voou! Não, tem um. Não, tava no banco. O moleque é mais difícil, toda vez que ele tiver flash, ele vai pular mais. Levar força. Deixa eu pegar baixo. Me matou uma criança, que pariu. Nossa, velho. Ah, tem duas vezes. Yeah.
Faltam 30 segundos. Isso nunca morre. Faltam só 10. Yeah.